Pessoal, hoje chegou o dia de nós conferir, dar uma olhada aqui no mirante. Vamos subir hoje até lá em cima, mostrar como é que é a paisagem para vocês. Vamos lá conferir. Lembrando, para você visitar o mirante, você tem que entrar no site da prefeitura e agendar a sua visita, certo? O pessoal ali na fila conferindo os ingressos, que você vai pegar tudo online. Então vamos lá conferir. Sensação. Aí o resto alagado lá. Um monte de criatório de peixe. Olha aí, pessoal. Pés muito descalço. É, pode ir descalço. Ah, descalço? Já que é o piso, é descalço. Desce aí, sai aí, Ana, pra gente dar a foto. Show! Então tá aí, pessoal, essa foi a nossa apresentação. Se você gostou, deixa aí seu comentário.
aquele joinha, se não é inscrito, se inscreva no canal e até o próximo.